Deus vai tirar toda a cegueira dos teus olhos. Olha aí, ó. Porque o teu caminho não é os caminhos de Deus e nem os pensamentos de Deus. O que Deus tem a teu respeito é coisas grandes. E se você não guardar no teu ouvido, Deus vai te apertar. Porque Deus é fiel. Deus está de olho. Deus é grande. Tu quer vida? Tu quer vida e mudança? Ou tu quer morrer? Quer vida ou quer morrer? Escolha! Deus está te dando uma oportunidade. Meu vida ou morrer? O que tu escolher? O que tu escolher? Deus vai cumprir a tua vida. Mas se escolher vida, abandone tudo, porque Deus tem um comando sobre a vida com você. Tu és de Deus, mas para isso tem que ter renúncia. Do que é uma séria? Cadê teu pai? Cadê? Misericórdia. É tua filha? Então vem para cá. Meu Deus, Jesus, o que ela escolher decidir, tira as tuas mãos. É ele, Deus. Meu Deus. Dá a mão. Lava a mão. Lave. Pronto. Avisando tu, Ezequiel, ao ímpio. Na eternidade eu não vou a cama séria, mas eu entro em euforia, mandando tu avisar, e tu me avisando, e ele morrer, eu morrer que eu teu sangue. Pois eu lavo as minhas mãos e a tua mão lava as mãos dela, porque tu é grande. A cama séria, Deus tem um projeto muito grande na tua vida. Tem coisas que Deus é tão tremendo. É. Vem para cá também, minha irmã, que estava aqui. Vamos orar, vamos orar. Deus é fiel. Deus me tira de dentro desse peixe. Aleluia. Glória. Oh, Deus é grande. Põe as mãos na tua filha, irmã Elizabeth. Aleluia. Oh, Jesus é fiel. Glória ao nome do Senhor. Vem para cá, minha irmã. Aleluia, que nos trouxe aqui uma salvação abençoada por Deus. E desceu tudo no meu coração. Louvado seja o nome do Senhor, o nosso Deus. Aleluia. Deus está à procura de verdadeiros adoradores que adoram Ele em espírito e em verdade. Deus é fiel. Bendito o nome de Jesus de Nazaré. Aleluia. Eu disse ao moço, aleluia. Moço, tu és bonito, não precisa trocar. Deus fez uma estética tão linda do Senhor. Injetado, ah, é, minha vida é minha, então tá bom. Eu faço o que eu quero, virou o rosto pra mim. Eu disse, tu, pra mim, tu não virou nada, tu virou pra Deus. Saiu murmurando, tomou um negócio. Amém, vida. Reinaldo, meu filho, tá mal feito. Isso é, mas Deus falou com ele. Eu vou orar, irmão, me perdoa, eu vou orar, não, porque Deus falou com ele, ele foi reclamado a Deus. Eu não vou orar, não. Eu só vou orar se ele se humilhar. Se ele se humilhar e se converter, aí eu vou orar ao Senhor. Caso contrário, deixa ele lá no nome de papai. É papai apertando na cama séria, porque Deus usa e não dá ouvido, não dá crédito. E ele já sai murmurando, achando que ele está com brincadeira. Irmão, ninguém está brincando de ser crente, não. Eu não estou doido da cabeça, eu passei o dia todo dia de manhã cedo, clamando ao Senhor, jejuando para estar aqui. Fui para passar roupa, camisa, no ferro, tanto lugar. Jesus me ajude. Aleluia, larguei tudo para lá. Na palavra, louvado seja.
pacote. Tu tens sofrido, calada, levado até papa. Se ele bater de novo, tu vai ver onde vai parar. Da cama subida. Meu Deus. Ah, a cama séria. O sono pode dar uma noite, mas a alegria vai vir pela manhã. Por causa do gemido dos necessitados, Deus se coloca em pé, irmãos. Deus, ele se compadece da aflição de um justo. Mexe com crise de oração. Toca um vaso, um ungido que ora, que clama a Deus. Aleluia. Irmão, Deus, ele é fiel. Louvado seja o nome do Senhor. Vem pra cá, irmão. Como é teu nome, irmão? Mirelle. Como? Mirelle. Mirelle. Não bonito, Mirelle. É. Aquele moço bonito de camisa vermelha. Aquele jovem, vem pra cá. Aleluia. Santificai-vos, porque amanhã, diz o Senhor, ele vai fazer uma grande maravilha. Aleluia. Não entende, Renato? Santifica e eu vou derrubar os lugares de Jericó. Santifica o que está em pé, te afrontando, eu vou. Levanta as tuas mãos para cá. Eu creio que todos são crentes. Né? Se tem alguém que não é crente, só a Rosa. Vem para cá. E eu, ela se encaixou e tu tá certinho aí. Só veio para cá. Tá? Deus vai tomar uma decisão agora. Aleluia. É, porque você está livre. É só levantar a mão, aceitar Jesus e continuar crente. E se não é batizada, descer as águas e a bênção é grande. E Jesus, ele é fiel. Aleluia. Mas Renato, tu não sabe de nada. Tu que pensa. Oxi. Deus é fiel. Deus vai colocar tua casa em ordem. Vamos. Tudo em ordem. Tudo. Papel. Coisa boa. Aleluia. Tu vacinar. Glória. Jesus é fiel. Ele é grande, porque Deus é fiel. Deus tem um propósito muito grande na tua vida. Viu? Porque você nem tem tanta coisa que já passou, tanta coisa, tanta calúnia, tanta perda, tanta traição, tanta séria. Mas até aqui Deus tem te ajudado e Ele vai continuar te ajudando, porque Deus tem algo na sua vida. Deus vai fazer de ti um vaso. Eita, chega da unção e do poder de Deus na terra, naquela cega, e tu vai ganhar. Ela é séria, olha a tua inimiga para Jesus de Nazaré. Oh, que coisa linda! Aleluia, glória. Tu vai assinar papel. Tu vai ver o que vai fazer amanhã. Como é teu nome? Rosângela. Eita, nome de guerra. Rosângela, nome de cabeça. Da cama séria. Euforia. Aleluia. Deixa ela aí, fica do lado dela aí. Isso. Vamos lá. Tem mais alguém para Jesus? Tem mais alguém? Irmão Francisco, vem para cá. Quem olha para ele aí, irmão? Ele dá os gritos dele, né? Mas só Deus sabe quem se moço faz. Eita, gente. Só ele e Jesus sabe. E Jesus, ele é fiel. Faça o teu acampamento nas cartas e aguarde uma surpresa de Deus. Vem para cá, carreta de vermelho, minha amiga. É isso. Vem para cá. Aquela irmã está com o bebezinho lá na porta. Venha para cá. Como é o nome da cidade da senhora? É o quê? Gisele. Eita, Gisele. Tu está disposta a fazer uma proposta a partir da minha noite, a partir de hoje? Segredo. Não diga ao teu esposo a ninguém. Mistério.
Há algo que Deus vai responder. Porque tu está precisando. E é urgente. A tua causa é urgência. Não vai demorar. E você sabe que Deus está falando com a senhora. Deus vai te dar uma resposta. Deus vai tirar o negócio da pinturenta. Meu Deus, me segura. Jesus, me segura. Eita, solta Jesus. É carrega, é uma careta, aquela séria. Meu Deus do céu, que negócio é esse? Até sair. Jesus disse: oh, meu Jesus, tu é essa. É da irmandade da Coca-Cola. Desse modo, glória a Jesus de Nazaré, aleluia, glória ao nome do Cordeiro, papai está aqui, ele é grande, louvado seja o nome do meu Salvador, aleluia, vem para cá, senhora, corre, chega ao 40, Santo Jesus tem poder, eu vou quebrar esse relógio, vem para cá, senhora, anciã, vem para cá, minha querida, vamos orar, porque Jesus vai fazer, quer acertar Jesus, levanta as mãos assim comigo, levanta isso, que coisa boa, passa assim lá para cima, meu Jesus, tu vai ver a diferença. Tu vai ver a diferença sobre a sua vida. Haverá paz no meio dessa situação. Vamos orar. Vem para cá esse jovem abençoado e essa outra jovem. Vem para cá. Vem isso, vem os dois. Por favor. Vamos orar. Vamos orar. Louvado seja Deus. Faça esse propósito ao Senhor. E Deus é fiel para lhe responder. Não vai. É coisa urgente. É coisa urgente. É coisa muito rápida. É coisa assim, meu Deus do céu. Louvado seja Deus. Venha para a sala de camisa VIP. Por favor. Como é o nome da senhora? Como? Não é mim. E é o nome da outra? Bom, lembra que as duas aqui na minha frente. E a mão outra. É para vocês deixar Deus usar a vida de vocês. Não é para sufocar e nem prender o Espírito de Deus. Porque Deus ele quer fazer uma obra através de vocês aqui. Viu? Porque vocês não vão ficar muito tempo na vida desse trabalho. E vocês sabem disso, como a irmã também sabe. Mas antes de Deus tirar vocês, Deus quer fazer uma obra muito grande e maravilhosa, que vai marcar a história de vocês, o tempo que vocês ficaram aqui, e no meio dessas irmãs, porque Deus é fiel, é soberano. Então a partir da semana que vem, dê o lugar a Deus esparrando o pé, o que Deus colocar, entrega, não vá para casa com a mensagem, viu? Aleluia, porque se você for, tu vai parar na UTI, e Deus não quer que tu vá para UTI, não. Deus quer que tu pare aqui. Amém, irmãos. Olha, nos perdoe. Pelo amor de Deus, vem cá, meu pastor. Vem, vem.
Poxa, o pastor chegou e misericórdia. A paz de seus irmãos. Amém. Vamos orarmos. Acredite na promessa de Deus. Acredite. Deus, obrigado, Jesus, mais uma vez. Sou grato a ti, ó Deus querido, por esta noite e pela tua palavra, por cada vida que estás aqui. Deus, tu és o Deus da promessa, o Deus que fala, o Deus que faz. Assim, ó Deus querido, como tu usaste o teu filho nesta noite, para falar, ó Deus querido, como cada um que estás aqui. Deus, vem será, Pai querido, estas palavras. Senhor, todos nós hoje para todos sempre digam amém. Dê um abraço.